primeiro brinquedo aquático que vai subir. Bom dia, gente! Nossa senhora, sabe aquele dia que você dorme de mau jeito? E olha que são 9 horas da manhã, até tarde. Nossa, tudo que eu queria agora era deitar na minha cama. Mas eu levantei. E eu levantei por um bom motivo. Qual que é esse bom motivo? A gente vai no parque aquático. Ah, esse o bom motivo? É, eu acho que é. O bom motivo é que você acordou pra poder ver a gente. Não, mas todo mundo com cara de sono. Não, o bom motivo. O bom motivo. Sabe qual que é o bom motivo? Olha a cara da outra, tudo é sujo ali. De Nutella. Tá vendo? Tudo sujo. A gente simplesmente grava um vídeo e sobre isso tudo de Nutella. Então no café da manhã hoje, tem Nutella junto. Olha isso aqui, gente. Waffle com Nutella. Não! Bom, meus amigos, já tomei meu café da manhã e agora sim a gente pode começar esse dia lindo. Hoje o vídeo vai ter muita piscina, mas não vai ser a piscina da Yellow House, não. Nós estamos indo para o Vulcano Bay, que é um dos maiores parques aquáticos do mundo. Ele tem esse nome de vulcano porque uma das atrações principais dele é literalmente um vulcão gigantesco. E lá no topo do vulcão tem vários tubo-águas descendo dele. Obviamente, eu vou levar vocês comigo nesse vlog. Vocês têm curtido muitos vlogs que eu tenho feito aqui em Orlando. Então, rapaziada, antes de qualquer coisa, deixa o seu like nesse vídeo e se inscreve no canal pra não perder nenhum vídeo, que agora a gente vai direto pra esse parque aquático. Acabamos de chegar aqui no parque e pra entrar dentro dele, a gente tem que pegar esse ônibus aqui pra ir lá. Ai, tô animado, galera. Tem muito tempo que eu não venho nesse parque e é um dos meus parques favoritos de Orlando. Assim que eu entrei no parque, o pessoal me deu esse relógio que, se eu não me engano, vai ser tipo o meu cartão pra poder entrar nos brinquedos. E olha isso. Assim que eu entro, a visão que eu tenho é literalmente de um vulcão gigante. Esse vulcão a gente vê quase que da cidade inteira quando a gente tá passando pela International Drive, que é uma das avenidas principais aqui de Orlando. A gente vê ele de qualquer lugar. É realmente muito grande. E... caramba! É impressão minha ou essa pedra tá tentando conversar comigo? Hello! How are you? Sitting here all day like this is really hard. A pedra tá falando comigo, mas eu não entendi nada. Eu não falo inglês, pedra. Tamo junto pra você também, é nóis. Chegando perto do vulcão, galera, tem aqui, pelo que eu tô vendo, uma praia artificial com piscina de onda, uma vista bem da hora pro vulcão. E ó, uma vibe bem praiana, como vocês podem ver, tá vendo? Uma vibe bem carioca. A água só não pode ser salgada, rapaziada. Deixa eu experimentar. Não é salgada, mas também não é potável pra eu beber, não sou bobo. Como a gente tá no parque aquático, a gente já vai começar em tubo-água, porque aqui tem os maiores tubo-águas do mundo. Olha só isso, galera, isso aqui é um tubo-água que mistura com aquele tubo-água, que mistura com aquele tubo-água. Tô com um pouco de medo, porque eu tô com o meu celular e a câmera também. Ambos são a prova de água, mas sempre dá um medinho molhar tanto a câmera quanto o celular. Tomara que nem a câmera nem o celular estrague na água. Estamos na fila pra ir pro nosso primeiro tubo-água. Ali em cima a gente já chega nele e eu vou tentar filmar para vocês. Bom, gente, estamos indo no tubo água, eu e o Biel. Não deu para ir todo mundo, galera, por causa de Beto. Biel, abre o Biel. Meu Deus, que tubo água insano. Aninha, me conta, o que você achou do tubo água? Eu achei tranquilo, para relaxar, assim, sabe? Esse primeiro foi de boa. Quero ver quando a gente for no vulcano. Aí, meu irmão, o bicho pega. O primeiro tubo-água que a gente foi, galera, foi esse da esquerda. Agora nós vamos mudar e vamos pra esse aqui da direita. Meu Deus! A gente vê num playground gigante pra criança e o Biel tá literalmente igual a criança jogando água em mim. Esse aqui joga água? Joga. Olha! Esse lugar, literalmente, tem um monte de coisa que fica jogando água e é um lugar perfeito pra trollar as pessoas. Não, mas o Biel jogou água no meu olho. Ó, Biel!
Mano, tá ficando doido jogando água na minha cara? Mano, inclusive, ele tava me ajudando a jogar água em você. O cara aleatório? Aham. Uhum. O Biel tava começando os gringos de jogar água na minha cara. É brincadeira. Para! Meu Deus do céu! Biel, você tá começando os gringos de jogar água em mim, velho? Galera, eu já vim no Vulcano, mas tem muito tempo. Eu tava agora tentando lembrar, além dos toboáguas, o que é que de fato tem dentro do vulcão. Você lembra, Biel? Eu lembro. Era tipo uma cápsula assim, tá ligado? Não, mas o toboágua eu lembro. Quero nele depois, mas debaixo tinha uns negócios que ficava jogando água, não tinha? Ah, é verdade. Tem o rio lento, aí tem a passagem de pedestres, né? Quer ver, a galera coloca um negócio de água assim, aí. Biel. O quê? Seja honesto, você também não lembra. Não, mas o negócio fica jogando água nos outros. Você também não lembra. Não lembro. A gente pode ir lá descobrir? Podemos descobrir. Vamos lá? Mano, o que seria isso? É uma mangueira que fica jogando água no seu pé. Mano do céu, esses parques aquáticos aqui dos Estados Unidos estão umas paradas que eu não consigo entender. O sapo aonde o papo dele é uma lâmpada. Genial, vou colocar isso na minha casa. Hora de descobrir o que tem dentro desse vulcão. Ô Biel, é naquela porta ali que entra? Não, né, não. Tem subir escada. Mas aquela porta ali é pra quê? Ali é pra funcionário. Tá, então tá bom. Achei aqui o lugar que entra dentro do vulcão. Tem os toboáguas que passam dentro dele, mas eu quero ver o interior dele. Olha isso. Tem literalmente uns geysers, não sei nem se fala assim, que ficam cuspindo água. Caramba, mano. Olha isso. Eu não lembrava que era isso que tinha aqui no vulcão, galera. Olha só. O lugar é totalmente escuro, como se fosse uma caverna mesmo. E se eu não me engano, galera, esse lugar serve de passagens mais rápidas para outros brinquedos. Ó, tem umas... O Jason estourou. Rapaziada, chegou o momento da gente descer no toboágua do vulcão. A gente colocou o nosso nome na fila e o nosso relógio mostra quanto tempo falta pra gente ir no brinquedo. Eu já vou indo pra lá porque eu acho que vai ser insano descer nesse vulcão. É um toboágua, galera, que é em cápsula. Você entra na cápsula e desce literalmente num ângulo de 90 graus. Mano, é uma parada maluca. Você vai, Biel? Fã, sério? Sério. Você vai realmente arregar? Mano, pô, velho. Eu tenho muito medo desse negócio muito alto. Ai, Biel, só se vive uma vez. Não é você que é uma máquina de viver? Mas a máquina de viver tem limites. Entendeu? Meu limite se chama vulcão. Eu vou descer nesse vulcão. É bem ali o toboágua. Ele é todo transparente. Inclusive vibrou. É a minha vez. Deixa eu correr, senão eu vou perder meu lugar na fila. Ali é a descida dele, galera. Olha só. A escada até o toboágua é muito longa. Nossa senhora. Vamos lá. Parada insana. O toboágua é todo transparente, só que é tão rápido que eu não consegui filmar nada pra vocês. É muito rápido. É papo de uma hora pra você subir até o brinquedo e papo de 3 segundos pra você fazer a descida. Mas, meus amigos, valeu a pena. Que brinquedo épico, galera. Pra quem acha que o Enaldinho e o Triturador só amassam comida em vídeo de comida, vocês estão enganados. Eu e o Triturador decidimos pedir juntos uma pizza dessa e 2 cheeseburgers. Inclusive, não, já vou mandar pra dentro. Sim, vamos amassar ou não vamos? Nossa, demais, o triturador esmaga até nos Estados Unidos, meu filho. Nu! Detalhe, a Aninha, a Luísa e a minha mãe não quiseram comer, só eu e o Biel que viemos amassar, galera. Um rio de ketchup, né, faz parte. E o refrãozinho maroto, né, gente? Parque aquático sem comida não é parque aquático pra mim, né? Eu sabia, Biel, que maionese é ovo cru. Você sabia que maionese é molho de tomate? Molho de tomate é ketchup que eu tô comendo aqui. Pois é, ovo cru é o que eu tô comendo. Que nojo, mano. O negócio é só um ketchup zudo assim, galera, aí já era. Vambora. Coloquei o colete de salva-vidas, porque agora a gente tá indo no Rio Lento. A ideia dessa atração é ser uma coisa leve, light, pra você relaxar. Mas a gente pode dar um pouco de adrenalina pra essa atração, né, gente? Eu nunca vi um Rio Lento tão rápido que nem esse, mano. De lento, esse rio não tem nada. E eu dei um perdido nos meninos e eu vou tentar assustar eles. Eu vou simplesmente puxar o pé de alguém. Thank you.
vou puxar o pé do Biel. Meu bocão! Acabou que eu puxei seu colete! Não, sai, sai, sai! Me solta, Biel! O Biel tá me dando uma chave de pé! Nossa, que pé fedido! Que pé fedido! Esse teu nariz é de catarro! Desafio hardcore! Só as pessoas mais loucas têm coragem de fazer isso! Biel! Meu celular, não. iPhone 13 Pro Max. Não. Te dou um segundo pra encontrar ele. Não. Acha ele, acha ele. Maluco. Pegou? Aham. Uhum. Ele chegou a mergulhar na água? Óbvio, tava lá embaixo. Mano, você é maluco, velho. Vou jogar na frente. Eu sou maluco, aí você vai jogar? Me dá ele aí. Tá legal? Não, não, não. Pegar a corrente e sair puxando, Biel! Pegou! Tá no meu pé! Tá, pera, vou mergulhar! Pera! A corrente aqui não tá descendo, Biel! Tô com o celular, galera! Eu perdi meu celular! Tá funcionando? Deixa eu ver. Nó, galera. Tá funcionando. Esse vídeo merece seu like só por essa loucura que a gente fez. Nunca mais faço esse tipo de brincadeira com meu celular. A gente vai agora em uma montanha-russa aquática. É uma mistura de montanha-russa porque tem trilhos, umas esteiras que arremessam o nosso carrinho com mais velocidade pra frente, mas ao mesmo tempo é aquático. E a gente tá só procurando esse brinquedo que a gente vai nele agora. Esse é o brinquedo que eu falei pra vocês. Tamo na fila e eu tô com medo. Galera! Estamos na montanha russa aquática, meu Deus do céu! Olha isso! Caraca! Olha isso! Meu Deus! É o primeiro brinquedo aquático que vai subir! O parque, infelizmente, tá fechando. A montanha-russa aquática foi o último brinquedo que a gente conseguiu ir. Mas deu pra curtir, né, meu bem? Muito! Tô com fome e com sono. A água deixa a gente com fome e com sono, né? Enfim, gente, o parque tá fechando. Vou encerrar esse vídeo também. Espero que vocês tenham gostado. Se curtiu, deixa o like e se inscreve pra não perder nenhum vídeo, que eu solto dois vídeos todo dia pra vocês. E agora, bebam água. Tchau!